A população voltou a protestar naquele Voltou. país, né? Por quê? Por qual motivo? O motivo é simples. Mais de 8 horas sem energia. Os preços aumentaram absurdamente. O valor da moeda do país com o dólar aumentou absurdamente. Eu acho que é hora já de que alguém faça alguma coisa, né? Por trocar esse governo. Por trocar essas pessoas que estão no mandato de meu país. Hoje, Cuba, você classificaria como um regime democrático, como um regime Ditadura. ditatorial, Não ditadura? tem outro nome. De que forma que seria? O pior que pode haver em uma ditadura, ou se você buscar em um dicionário, está lá em Cuba. Ditadura de esquerda ou direita, me permita? Ditadura. Por quê? Porque tem mais de 62 anos, o mesmo regime. Hoje em dia, as pessoas. Vamos comparar, eu trouxe material. Um hospital de lá com um hospital daqui público. A diferença é muita. Qual é melhor? Aqui. Mas a medicina de Cuba não é propagada no mundo inteiro como A referência? medicina de Cuba é muito boa. Eu não vou falar que é mentira, que é ruim. Não, é boa. Mas tem um mau governante. As pessoas que estão em um mandato do país não estão fazendo o certo. Quem Aí. usou melhor a medicina de Cuba? O presidente Lula, né? Aqui. Uai, vamos falar assim. Vocês se beneficiaram da medicina cubana. É Não verdade. vamos falar de que foi Lula quem Lá é uma beneficiou. ditadura Vamos do falar por quê. Castro, né? Da família Isso, Castro. isso. Por que vocês se beneficiaram da medicina cubana? Porque quando esses médicos chegaram em Brasil, eles não foram a trabalhar aqui em Goiânia. Não foram a trabalhar ali em ODF. Eles foram mandados para onde? Para a Amazônia. Para onde ninguém queria trabalhar. Entendeu? Aí ele foi ajudar a população brasileira. Certo, tem que agradecer que muitos puderam pegar a permanência e ficar aqui e sair do regime cubano. Verdade. Teve muita gente que voltou Muito também. pouco, mano. Pouco. Muito pouco. Se Proporção menor. Preferiram ficar aqui. preferiram ficar. Muitos casaram, outros pediram asilo, mas preferiram ficar aqui. E o dinheiro de fato que ia? Ia todo o dinheiro para esses médicos mesmo ou parte desse dinheiro ia para o governo de Cuba? É simples. Já nos tocou esse tema várias vezes, mas vamos de novo. O governo de Cuba, vamos supor que fechou com o governo brasileiro 12 mil reais. Vamos supor, por cada médico, certo? 3 mil reais era para o médico. R$ 3.000 era para o médico. Exatamente. Os outros 9 era para o governo cubano. Então, de 12 mil, 9 mil era É para o para o governo governo e cubano. 3 mil, sim, para o profissional. Certamente. Quem Abrir. está fazendo o serviço, quem está correndo o risco, é o profissional, certo? É o que menos gana. Vocês, como professores, aceitariam essa situação? Nunca. Eu, particularmente, não. Nunca. O Clécio já aceita, ele já é professor contrato, já recebe menos, já é mal remunerado. Não, Eu não maneira alguma. aceito, Eu, vamos ele lá, nunca professor. participou de Vamos lá, professor. manifestação. Eu posso. Eu não, Eu eu sou um como bolsista CAPES. eu Eu sou tenho bolsa de do pesquisa do Ministério da MPG, Educação. mobilização dos Eu tenho um professores de dever Goiás, moral de sou do defender, MEL, de devolver mobilização esse da dinheiro para a educação do Legislativo. população de Eu não impostos aceito, eu luto. através Agora, da minha prestação de eu serviço. parabenizo, Jorgito, Entendeu? os cidadãos cubanos que estão Respeite lutando contra a ditadura stalinista, quem que não é uma são. ditadura de Respeite quem esquerda, né, são como eles pessoas querem que aqui estão, ó. colocar pejorativamente, e estão lutando pela redemocratização Ah, pelo amor de e Deus, o cara está demonstrar aqui e falando a lutar verdade, a para poder. testemunha Isso, viva aqui, Jorgito, né? Como eu acabei de te testemunha viva colocar aqui, você aí, não quer acreditar tem por que quê? lutar mesmo. Eu acredito, Jorgito, é isso aí, eu acredito, Você tem que não está lutar acreditando e nele os por quê? médicos cubanos lutarem para não ser explorado pelo governo cubano que pegava o dinheiro que era pago Mas para eles. deixa eu fazer uma pergunta aí. Como vai lutar? Ou tanto. Não Tá vamos falar. lutando, né? Tá Vamos lutando falar agora. Você assim. já falou que tá Vamos lutando. falar assim. Como vai lutar um povo que está desarmado, um povo que não tem o apoio da polícia, é um povo que está sozinho. Por quê? Porque o regime cubano é simples. Se eu falo que isso aqui é amarelo e é branco, certo? Tu tem que falar que é amarelo. Nós já Porque se vivemos tu isso fala aqui há que é 21 branco, anos. O Bolsonaro porque se tu defende há fala que 14 é anos. branco, então tu está em contra, certo? Aí que aconteceu? Aí tem um vídeo que também eu trouxe. Faz os Fizeram caras uma manifestação pintadas, de toda manifestações. idade, desde criança até pessoa idosa. Contra a Mas tem riqueza. muito que tem a cara tampada. Por quê? Para não ser reconhecido.
Eu posso falar hoje o que eu quiser, porque eu tenho um país livre, onde ninguém me vai fazer mas nada a mim por eu falar aqui. Pela liberdade, cuidado, entendeu? Porque pode voltar a ser uma ditadura. Ah, sim, na mão da esquerda, igual está em Cuba, né? Olha o exemplo de Cuba. Não, beleza, como uma vacina ditadura. Não, peraí. O cara foi eleito 55 milhões de votos. Beleza, gostei. 55 milhões de votos. Aí você acha... defende a tortura da presidente Dilma. Mas, deixa o Jorgito falar. Deixa o Jorgito falar. Como cidadão de Cuba. Como mas Cuba. Vamos fazer assim. É que eu estou explicando como é que luta. Nós lutamos contra a ditadura. Ah, sim. Ali está a sua ditadura de esquerda, não, a né? Ditadura que é o que ele está trazendo 21, aqui, a ditadura de esquerda. É. Foi um aí, governo você, militar, não foi ditadura. Assim, você apoia. Ele acha que não foi ditadura. Foi governo. Maior, teve governo. Só uma pergunta, uma pergunta. Você apoia o governo de Lula, ou seja, a esquerda ou apoia a direita? Não, eu... Você votaria por quem agora, na eleição? Não pode falar por causa da legislação. Pode, pode. Você não é candidato? Não pode, eu apoio. Vamos, não é vamos falar mais de direita e de esquerda pra gente se... Beleza. Você apoia a esquerda? Essa questão de direita e esquerda depende muito do contexto. A direita e esquerda já foi em várias épocas. Você apoia hoje eu apoio a liberdade do povo cubano. O povo cubano tem que lutar por ser livre. Se eles querem a liberdade, eles lutam. Deixa o cubano falar então, professor Thiago. Deixa ele falar a respeito do país. Eu fiz uma pergunta e você não está contestando minha pergunta. Você é de esquerda ou de direita? Eu sou de direita. É eu de não direita? Apoio nada que tenha que ver com o PT e com o Lula. Eu. Ah, tá. E tenho todo o direito de falar. E você acha que o PT e o Lula é de direita? Beleza, é de vamos falar o seguinte. Você acha? Beleza, então eu vou pôr uma simples. Você acha? Eu vou pôr uma simples. Mas ele te fez uma pergunta. Você está retornando a pergunta. Mas é simples. Você está sendo prolixo. O Lula não deixa, é de deixa esquerda. Ele responder. Então, mais simples. Você é dono do Banco Caixa agora, por exemplo. Então, vou pôr um exemplo. Você é o dono do Banco Caixa. E você me contrata a mim para eu ser o gerente e levar tudo ao meu mandato no banco, certo? Aí eu fico 6, 10 anos roubando tudo. Aí você me expulsa do banco, certo? 5, 6 anos depois, eu volto a pedir emprego. Você me vai dar emprego? Não, se for provado que você roubou. Caso não seja provado, pelo amor demonstrado de Deus. Que não tem prova. Mas agora eu ia te responder, meu caro. E aí, presidente que se apresenta agora com um projeto de capitalismo para o Brasil, que tem um projeto de capitalismo para o Brasil, que você acabou de mostrar que ele fez uma prática capitalista com o seu país. Você quer falar que isso aí é o que tipo de esquerda é? Aí não é prática capitalista, aí é só um acordo beneficiando não é prática parte. Capitalista ter um superávit em relação à Venezuela de 4 bilhões como o Brasil teve? Não, ele está falando de o Cuba. O Brasil só ganhou dinheiro em cima desses países ele tá e vocês tentam Cuba. Colocar o Lula como comunista. Isso é um insulto aos comunistas. Beleza, de verdade, então se é um insulto aos comunistas de verdade, ele é o cabelo 11 de julho. Dos melhores. Porque ele 11 de você julho. Você tinha que aprender com o Lula. Não, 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 não. Então, peraí, já quer ser 11, permisso, porque 11 de julho de 2021, quando foi a maior manifestação em Cuba, porque o presidente que você apoia, porque aí eu sei que você não apoia outra pessoa que não seja Lula. Não, não tem você que falar apoia. Da Simone Tebet é um fato, também. É um fato. A pessoa que defenda o comunismo e Lula comunismo? É fato que não... Que comunismo, tá errado. Cara, mas beleza, nós estamos em um país onde cada qual pode escolher para o lado que vai lutar, se para a esquerda ou para a direita. Beleza? Então assim, por que Lula? Muitos presidentes falaram a favor da população cubana. Por que Lula? Por que Maduro, que é o presidente de Venezuela, que é comunismo, apoiaram ao governo de Cuba, um governo que estava batendo nas pessoas, matando a população, levando para a cadeia, que até hoje isso está repercutindo no mundo todo. Você acha que isso está correto que acontece em meu país? Então, se você acha que isso é correto, você quer isso mesmo para o Brasil. Existe uma coisa chamada diplomacia, meu caro. Você não pode ir lá interferir na vida particular do país se você tem opa, negócio. Opa, o diplomacia Lula, acaba com o Lula, genocídio. O Lula conversava tá denunciando tanto... aqui é genocídio. Peraí. Agora a sua esquerda pode praticar peraí, genocídio? Que agora eu tô falando. Não, a sua esquerda pode praticar genocídio? Ele dialogava com o Uribe, que era de direita, e dialogava com os outros que são... ditos de esquerda. E genocidas. Aí genocida, genocida. Você família lá Castro, no, família Castro lá em Cuba que é genocida. Bolsonaro, o que ele está denunciando aqui é direitos humanos. O que ele está denunciando aqui é direitos humanos. Você a ONU tem que interferir. Quem negou a vacina, a ONU tem que interferir. Beleza, a denúncia dele aqui é seríssima. Vamos dar esse negócio aqui, ele fale um pouco. Vamos dar um pouco. Beleza. Porque
A culpa toda hoje em dia da pessoa que não quer ver com seu próprio olho, fala que o Bolsonaro é o culpável, certo? Mas se você pesquisa, não, é que ele falou tem muitos fatos bons, tem muitos fatos, tem muitos fatos de que o Bolsonaro está sendo certo, entendeu? Como falei em um debate que fez aqui. O TSE diz que o Bolsonaro não é. Aqui, houve uma representação isso, do PL não pode usar mais pedindo para o Lula, por exemplo, retirar esse termo, de acordo com o TSE. Você acredita nas instituições? Acredito nas instituições, mas eu acredito na livre expressão, né? Eu posso, se ele acabou de chamar o outro de genocida, eu posso também rebater a frase dele, né? Muito bem, essa é a situação de Cuba, é o retrato ou não? O que, que você tem ouvido dos seus familiares que ainda moram em Cuba, Jorgito? A situação é difícil. Por exemplo, para qualquer pessoa, para qualquer cidadão cubano que saia desse país, né? E fique alguma família dele lá, é difícil. Por quê? Porque você vai aqui e compra 2 kg de carne por 30 contos, 40 contos, entendeu? Com seu salário você pode viver. Está caro? É o mundo tudo está caro. Não é só no Brasil, é o mundo tudo. Mas qual é a diferença? Que em Cuba, eles não têm para eles poder sobreviver, comer 3 refeições ao dia. Por exemplo, café da manhã, almoço e janta. São 3 refeições que qualquer pessoa precisa, certo? Nós aqui tem, e até mais. Mas eles lá não tem. Por quê? Não porque o povo não queira trabalhar, sino porque o salário mínimo é muito pouco enquanto ao valor do alimento. Qual é o valor do salário mínimo hoje em Cuba? $15. Caraca. É um salário de um trabalhador normal. Daria em torno de R$75. R$75 se lo levas a conversão de um real. Um médico hoje em Cuba, um cirurgião, qualquer especialista da medicina, o salário é em torno de uns 40, 50, 30, de $35 a $50 por mês. Algo em torno de R$250. E o que, que o bloqueio dos Estados Unidos... Não existe isso? Bloqueio, e vou falar não, o porquê. Não existe, isso é só política. Cada vez que chega e qualquer pessoa faz a referência de lo que acontece em Cuba, a pessoa saca. E por que o bloqueio? Ou seja, a culpa é do povo porque Estados Unidos tem um bloqueio. É mentira. Cuba comercializa, Cuba faz tudo. Cuba tem a maior rede de turismo. O ano todo em Cuba tem turismo. Tabaco. Tem tabaco, que é charuto aqui, certo? Açúcar. Mas açúcar está por aí, pouquinho. Mas aqui, ó, qual é o negócio de os Castro? Qual é o negócio da ditadura cubana? Os médicos. Porque é certo que não te cobram para tu estudar medicina. É de graça, é de graça. Mas quando você se gradua, você vai para Haiti 2 anos. Faz um cálculo, 2 anos que tu fez um negócio por 15 mil e eu dei 4 mil para o médico e os restantes sejam meus por 2 anos. Quando tu mandas para 10 países, 30 mil médicos. Mas esse dinheiro não vai para ajudar a população. Esse dinheiro fica aí. Entendeu? O turismo é o ano todo. Um hotel em Cuba para você passar um dia. Hoje em dia está uns 100 e poucos dólares por dia. Um cubano tem como fazer isso se ganha $15? Não tem. Então existe uma riqueza em Cuba que está concentrada nas mãos de um pequeno grupo. Exato. E esse pequeno grupo sempre esteve no poder. Uma burocracia de Estado, né? É, esse pequeno grupo sempre esteve no poder e se chamava, né, de comunistas, digamos assim. Ou seja, que faziam distribuição de renda. Uma bela de uma mentira. Usavam a expressão. Exato, entendeu? Usavam errado a expressão, usavam errado a ideia. Do comunismo, nunca foram comunistas, é o capitalismo de Estado, que eu já até expliquei aqui dessa coisa, a mesma coisa do stalinismo, que também fazia o capitalismo de Estado. Mas aí eu queria falar só para o Jorgito, que não é bem assim no Brasil. O Brasil, nós estamos com 33 milhões de pessoas passando fome. Teve agora o caso de pessoas... Mas qual é a fome? Qual o grau de fome? Aí qual eu é a fome? Eu posso falar? Leve. Eu posso falar? Pode, grave. Mas vamos ser honestos. É muito grave. Não, tem grave, gente comendo cachorro. Leve. Tem gente comendo cachorro. Grave, cavalo. Médio ou leve, segundo tem o IBGE? Tem gente passando... Porque o IBGE hoje soltou comprando... que o Brasil é recorde. Então na, você na acha... Você acha... Não, mas então... peraí, vamos lá. Vamos só falar pro meu cara, sei que aí tem pessoas da minha família que teve que sair do Brasil, mesmo com o diploma... Tem da família de todos nós aqui, nós estamos conversando agora civilizadamente. Não
Estou minimizando o problema de Cuba e desde o início apoiei e falei que tem que lutar pela democracia como foi lutado aqui. E se estivesse lá em Cuba, lutaria como os seus parentes, Jorgito, e apoia a sua luta pela democracia. Né? E não tem político de estimação. Se apoia quem está defendendo a ditadura que comanda lá dos Castros, eu sou contra essa posição da pessoa que defende isso, Jorgito. Já para ficar claro entre nós aqui. Aí o que, que acontece? Aqui também a situação não está legal, meu cara. Muita gente está indo embora do país e deixando o país aqui, deixando as famílias. Inclusive meu irmão, doutor em engenharia florestal, foi para a Austrália. Porque aqui está complicado. Mas por causa do desmatamento. Por quê? Por causa Mas do... foi para a Austrália porque por quê? Porque não tem um projeto no Brasil de agronomia sustentável. Não. Há um projeto de desmatamento aqui que não permite a meu irmão fazer um trabalho de reflorestamento. Aí eu não estou de acordo. Não tem o agro aqui no Brasil, não Entendeu? Tem um projeto... de trabalhar de forma sustentável para poder diminuir a emissão de carbono. Aqui tem, essa legislação. Está tendo um problema e vai ter muita gente do agro, está tendo que sair do governo Bolsonaro, porque está tendo problema para negociar internacionalmente os produtos. Como assim? Só não vê que já assumiu os jornais. A TV... Então, assim, para eu entender, justo, pra eu entender, tá tendo certo? Problema para negociar, okay, porque professor. O desmatamento da Amazônia. Okay. Olha, a ver se eu entendo. Peraí, a ver se eu entendo. Cresce, você acredita no aquecimento global? Peraí, só um pouquinho, professor Thiago. O seguinte. Deixa eu perguntar para o Jorgito aqui. Jorgito, dá para comparar? A gente sabe, né? Aqui no Brasil tem muitas pessoas em dificuldade. O professor Thiago colocou essa situação. Em Cuba também. Dá para comparar os dois países? Não tem comparação. Não tem comparação. O que acontece? Que quando você fala a verdade, a pessoa que apoia o comunismo, ou não vai falar o comunismo, que apoia o PT, ou que apoia a ideia de uma pessoa de esquerda, sempre vai buscar a maneira de que quando tu falar o fato que é verdade, ele vai a mudar a ideia. Por quê? Porque essa ideia que nós está fazendo aqui, não é só para nós. Eu não vim aqui porque eu quero sair na TV, entendeu? Eu vim aqui só para falar à população brasileira que tem que abrir o olho, mano. Entendeu? Muitas pessoas acham que se Lula volta, a gasolina vai baixar a um conto. Não vai baixar, meu amigo. Não é culpa de ninguém. Mas é que o mundo tudo hoje está caro. Eu vou além. Eu acho que eu tenho então, que responder. Então, qual é a diferença? Não, o professor Clés praticamente não está falando. Mas eu fui contra. Eu vou dar espaço o povo cubano se manifestar. Então, eu fui contra, Rafael. Não. Eu fui contra. Então, quem que é que está aqui contra o povo cubano se manifestar? Eu queria te dizer o seguinte. Presta atenção. E lutar pela liberdade, Jorginho. Presta atenção. Eu acho que o Jorginho está falando uma coisa aqui muito importante. O Jorginho está trazendo aqui para nós, para a TBC, para a sociedade brasileira, uma situação que requer a atenção de todos os ouvintes e comissões de direitos humanos. Vamos lá para as comissões de direitos humanos da Universidade Federal de Goiás. A Universidade Federal de Goiás tem aqui um mestrado, doutorado em direitos humanos excelente ali, encabeçado por vários professores excelentes. O que o senhor está fazendo? Deixa eu terminar. O assunto aqui é direitos humanos. Então leve a sério. Vamos respeitar. Eu estou falando das mortes em Cuba. Vamos pegar aqui. Então respeite essas mortes. Eu estou respeitando. Respeite essas mortes. O que o colega está trazendo aqui, é seríssimo. É sério. A Universidade Federal de Goiás tem que dar espaço para esse cidadão aqui, para esse ser humano, ouvir ele, certo? A Universidade Federal de Goiás tem lá as comissões de direitos humanos, tem que ser ouvido. O Ministério Público Federal tem que ouvir o senhor, porque isso aqui é uma denúncia seríssima. E isso tem que ser encaminhado para as organizações internacionais, igual a ONU, por exemplo. Igual a OIT, por exemplo, a Organização Internacional do Trabalho, a ONU, a Organização das Nações Unidas, tem que ouvir o senhor para que seja tomada decisão. E que o Brasil possa encabeçar aí ajudas humanitárias envolvendo as mais diversas instituições que o Brasil tem para poder aí em Cuba dar apoio para essas pessoas que estão morrendo de fome lá. Mas acontece uma coisa, você falou um fato muito verdadeiro e eu gostaria de trocar, fazer uma palestra, ainda... Donde seja, né? Por tal de ser ouvido, não por mim, senão por meu país, certo? Mas o que acontece?
Eu mesmo. Eu não posso ir em Cuba, mano. Entendeu? Por quê? Porque não penso igual a eles. Tá vendo? Isso é seríssimo. Entendeu? Ou seja, eu não tenho a liberdade de eu chegar, tirar um passagem agora e ir a Cuba. Não, não posso fazer isso. Tá vendo? E seus familiares, entendeu, estão lá. Minha mãe tá lá. Entendeu? Tem coisas assim. O que acontece? Eu dou... Isso te deixa triste? Me deixa triste. Muito triste. Entendeu? Por quê? Porque eu gosto do meu país. Não do sistema, mas do meu país. Eu gosto, meu país é muito lindo. Meu país tem praia. Você não gosta do regime atual? Isso, a população é nova demais. Eu também gosto do meu irmão, caramba, infelizmente, entendeu? Ele teve que ir embora, então, por causa do Bolsonaro. Eu estou muito agradecido com o governo brasileiro, porque eu tenho todo o meu documento daqui. Eu estou ilegal em um país. Meu irmão está indo atrás de dinheiro. Eu pude conseguir fazer uma empresa. Agora é a vez do Jorge. Agora, o que acontece? O que é o que magoa a pessoa que não entende? É o seguinte. Pessoas que apoiam o lado esquerdo nunca passaram trabalho, nunca passaram fome, não viveram o comunismo, certo? Por quê? Porque a pessoa que vive o comunismo, ou não tem que viver só, olhar como está Venezuela, como está Cuba, como... Me fala em qual país hicieram um comunismo e prestou. Em nenhum. O que acontece? Que a maior dinastia de repressão a um povo está em Cuba, que tem 62 anos. Está em Cuba. O que acontece? A pessoa que apoia isso, lo quer aqui também. Não está nem aí se você passa fome de amanhã. Não está nem aí se amanhã muda tudo aqui no Brasil e nós não vamos ter o direito de fazer isso aqui. De ter esse debate. Por quê? Porque não vai ter essa liberdade de expressão. E, aliás, o que a gente sofre de pressão por fazer esse tipo de debate aqui é algo inimaginável. Vocês não acreditam nas minhas redes sociais. Seria muito simples para mim, né, não fazer. Eu sou diretor aqui, eu cuido, claro, né, da televisão, das rádios, junto com uma equipe grande, junto com o presidente Reginaldo Júnior. Seria muito mais simples para mim nessa hora eu estar almoçando. Mas nós resolvemos fazer o debate democrático. Isso é fundamental. Parabéns. E você pode ter certeza, meu telefone vai tocar e dizer o seguinte: como que vocês dão espaço, né, para uma pessoa de Cuba, enfim. E eu queria te perguntar, até para a gente avançar, que a gente tem muitas matérias que a produção fez, o seguinte: te causa perplexidade hoje, Jorgito, parte da elite brasileira, muitos professores, e o Clécio está aqui com o professor Tiago aqui também está nessa mesma condição, muita gente desse establishment ser apaixonado por Cuba, por Che Guevara, por Fidel Castro, isso te causa perplexidade ou não? Não? Não. Não. Por quê? Porque o que acontece? Eu acho massa, eu acho bom que uma pessoa gosta do meu país. Eu acho tão lindo que uma pessoa possa fazer, dedicar um tempo só para falar do meu Pablo país. Pablo Milanês. Tanto a história, tanto a lo que acontece, seja de política ou não, mas só dedicar um tempo de conhecer a história de Cuba é bonito. Eu apoio isso. Você gosta, entendeu, Jorgito, de Pablo Milanês? Pablo Milanês é um músico cubano, excelente. Cubano, como dizer aqui, Gustavo Lima. É. Mas a diferença é que Pablo Milanês deu regime. Você vê o tanto que ele é nacionalista, o tanto que ele é apaixonado pelo país dele, entendeu? E ele está magoado. Ele está triste. Ele está triste. Tá triste. Você vê isso. Você acha que quem está perto aqui dele está... Você acha que eu não tenho desejo de ir ao meu país? De ver a meus amigos? Eu acho dever que a minha mãe, confunde que só a ditadura. Tenho que falar com minha mãe por um telefone. Clã, ele acabou de falar. Não tem como falar, não tem como falar. E é difícil. A imagem fica assim. Vai me mandar, Clécio? Não, eu tô falando, o cara tá... Fica parada, entendeu? Tá, porque a internet é absurda. Claro, o cara tá desabafando. Então, assim, hoje você pode ir aqui em um restaurante e você vai ali e come por 15 reais, 20 reais à vontade. Em Cuba não existe isso. Não é assim, não. É assim? Não. Ué, o cara, a família dele tá lá. O que você tá negando? Eu não tenho dinheiro. Você tá sendo um negacionista. A família do cara tá lá. Professor Thiago agora. Posso falar? Professor Thiago agora. Mas fácil. Te vou poner algo. Eu posso falar, Jorgito? A pessoa acha que não é nada. Jorgito, só um minutinho. Jorgito, há várias possibilidades de interpretação. E eu já até falei aqui sobre o stalinismo. Inclusive, recomendo para você assistir o filme Sociedade Espetáculo, do Guy Debord. Acredito que o Rafael já tem assistido, que mostra lá que a ditadura stalinista não tem nada a ver com o comunismo.
né? É uma burocracia de Estado que controla o Estado. E aí, para chegar ao nosso país, que é o que você está tentando fazer aqui, o Lula não fez nada disso. Ele não colocou nenhuma possibilidade, não é meu político de estimação, já para deixar claro para você, mas já que eu tenho que fazer essa parece defesa... Parece que existe um fantasma rondando o Brasil Central, que é Lula e Bolsonaro. Todo assunto é Lula e não, Bolsonaro. Não, mas é porque ele fez depois referências, de mim. Né? Não, ele fez referências eu quero comentar aqui. O Lula não, nunca, e o Clécio já até admitiu isso, nunca teve uma tendência nem esse, a um nada próximo ao comunismo e nunca chegou próximo à ditadura. Pelo contrário, ele foi um dos presidentes mais republicano que teve na história do país. E mais corrupto. Aí já é outro nível, outra questão que, vocês gostam de trazer, mas aí nós estamos nesse patamar. Tanto é que ele colocou como vice-presidente dele o Michel Temer, que depois deu um golpe na Dilma. Então, meu cara, não tem nada a ver. São duas histórias diferentes. Foi golpe ou impeachment? Ilha é uma ilha lá, né? Já foi considerado, nós estava aqui, você estava aqui, o jurista da Danube. Danube. Ele explicou que juridicamente não foi golpe. Foi mas legal. Politicamente a gente pode debater como sendo algo como um golpe, né? Porque aí política a gente pode interpretar de outras formas. Professor, entende, então gente? Quer dizer que as pessoas que estão lá em Cuba não merecem as nossas atenções? Merece! Quer dizer, nós então, não estamos dando atenção humano... a ela aqui. Então, só que nós, dizer... eu problematizei deixa outro eu falar, negócio. Então. Ah, mas aí você perguntou, eu quero mostrar para o senhor então. Então deixa eu falar para o senhor. Tá. Esse cidadão que aqui está desabafando, está dizendo que não tem condições de falar com a família dele, não tem condições de ver a mãe dele, não tem condições sequer de pegar o telefone e conseguir falar. Aqui no Brasil, você pega o telefone e fala com quem que você quiser. Aqui você vê as pessoas pelo telefone, pelo 3G, pelo 4G. 5G certo? Que chegou agora, 5G né? Que chegou agora. Ele não consegue, é isso que esse ser humano está mostrando para nós. Esse ser humano merece a nossa empatia, ele merece o nosso respeito e os meus aplausos por estar vindo aqui. Parabéns, Jorgito, por fazer valeu, tamanhas obrigado, denúncias Jorgito. Importantíssimas. Justo. E os direitos humanos que o senhor defende, que eu defendo também, que eu direitos humanos importantíssimos, devem ouvir esse cidadão, porque ele está trazendo para nós denúncias seríssimas. Vamos derrubar a dinastia do Castro. Deixa eu apoio, Jorgito. Perfeito. Vamos cara, derrubar os caras. Eu acho assim, já eu massa quando uma pessoa fala algo com sentido, sabe? E me desculpa, mas não acho o mérito de ser assim, hipocritamente falar, bora a tumbar a dinastia Castro. Por quê? Porque você não apoia isso, mano. Eu entendeu? Apoio. Você apoia a parte. Não, eu apoio. Eu tive um professor de luta, o Alejo Morales, você nem conhece a minha história, que me ensinou, por exemplo, a gostar do Pablo Milanês. Isso que eu tinha 15 anos de idade, ele veio lá de Cuba e deu aula lá na UFG. Então, professor, de luta eu vou lançar um desafio para o senhor. E aí eu sempre tive, na minha perspectiva, a luta pela independência, pela liberdade do povo cubano, meu caro. Você vê, então, Alejo mas Morales. É um desafio pro e senhor, eu luto professor. Por isso. E isso aí não quer dizer que eu defender alguns aspectos do governo Lula e da possibilidade do Lula vir agora, significa que eu concordo com todas as ações que ele teve, com a relação que ele teve tá. com Uribe. Posso falar? Com Uribe, que era de direita, né? Eu quero não falar. Quer dizer isso. Eu acho que rotular não sou okay, eu que estou okay. rotulando, não. Professor Clécio, um minuto para a gente partir para outro assunto. Tá professor. Bom, então eu vou fazer aqui uma proposta, professor. Leve o Jorgito para fazer debates dentro das suas salas de aula. Na porque nós hora. Vivemos um Estado democrático de direito. Levo nós vivemos você. Em um país... Não, tranquilo, mesmo sem bom. Problema nenhum, não. Pode convidar que eu vou. Tendo encaixando nos horários aí do doutorado, eu vou sim, com o maior prazer. E outra coisa, outro desafio que eu faço para o senhor, acompanhe ele lá nas comissões de direitos humanos da Universidade Federal de Goiás para ele expor o que está acontecendo. Não, eu convido ele amanhã vai ter um evento no DEM, no Núcleo de Direitos Humanos que eu participo. Então eu já faça ele. Isso. Já tá traga os vídeos para a gente fazer Jorgito, a divulgação. Faça isso, Jorgito. Faça isso. Vá nas comissões de direitos humanos que você tem acesso aqui. Aproveite vamos a abertura. Eu vou te levar, isso. Jorge. Aproveita a abertura com o professor aqui e vai sim denunciar, fazer vou isso. Vou levar você com o professor Rosivaldo da UEG, que é presidente. Nós vamos fazer uma oficina amanhã sobre faça direitos isso. humanos. Deixa eu só entender uma situação para a gente partir para o próximo assunto. Por que você não consegue falar com a sua mãe? É questão de sinal de internet? A sinal de internet não tem. Certo. 6 horas da manhã... Acaba a energia. Volta 5 horas da tarde. 2, 3 horas com energia. Uhum. Aí,
acaba a energia de novo até 4, 5 horas da manhã. Aí é difícil. Aí quebra minhas penas para eu poder falar com minha mãe. Né? Aqui você coloca 10 conto. Corrupção. E você tem uma semana na internet já está mais. Nós aqui também, né, cara? Ah, lá, para você ter 1 giga de internet, você tem que colocar $20. 1 giga de internet não é nada. É mais do que o salário mínimo do cubano, é exatamente. Isso? E quem controla as comunicações lá? O governo. Ali todo é o governo. Ali não tem competência nenhuma. Ali não tem competência aqui, eu sempre, tá claro, a Vivo hoje. Não tem ali concorrência, é só uma, né? Lá não tem concorrência, só monopólio. Uma. Monopólio. Isso. Monopólio está na mão do governo. Aqui, a comida que eu vendo, sou eu. O banco, sou eu. É o superestado. Então. Eu sou todo. Então, se eu coloco esse celular... Você acredita, esse celular aqui, você pode encontrá-lo por 1000 e pouco de reais, certo? Certo. Esse celular em Cuba, hoje... Está em torno de uns 100 mil reais. É na conversão ao real para que você entenda. Preço de uma casa aqui no Brasil. Já que vocês gostam dessa dicotomia direita ou esquerda, qual o governo que teve esse padrão assim no Brasil, esse modelo de monopólio e tal? Foi um governo de direita ou de esquerda, Clécio? Como assim que você está perguntando? Ué, esse tipo de monopólio de controle do Estado está sempre presente. Foi nos governos do Getúlio Vargas, no Estado Novo, que era de direita, ou foi no governo do Lula? O Getúlio Vargas, em vários momentos, ele foi um governo de centro-esquerda também. Centro-esquerda, o governo Lula, isso é absoluta disso, absoluta. Tá. Tem vários historiadores que falam sobre isso. Tá. Agora, o governo Lula também, meu amigo, isso é um governo de centro-esquerda, apaixonado por e bancos. E aí ele fez esse apaixonado negócio de monopólio? Não, não fez Lula, as PPPs, veja participações só, o governo Lula, privadas. Vamos lá, o governo Lula, fez. Vamos lá, o governo ele Lula... Ele centralizou, ele monopolizou. Estou acabando te dizer, o governo Lula fez, foi um centro-esquerda. E vários escândalos de corrupção surgiram exatamente, a partir daí, concorda? Odebrecht, OAS. Então, mas ele não fez monopólio. Não, ele não fez monopólio então estatal, não. Não, o que eu estou beleza, querendo te dizer aqui beleza. É o seguinte, como é que funciona em Cuba? Não tem nada a ver, se você votar no PT, não vai se virar igual não, Cuba.